Olá pessoal, bom, vamos à live de hoje, né? Então eu sou meio atrapalhada aqui, peraí, deixa eu terminar de me arrumar. Esse aqui não é, essa aqui não é a aula de hoje, tá? Mas é o que eu vou estar passando para vocês aí depois, que vai ser semana que vem. Então é só pra vocês dar uma olhadinha só. Não posso mexer muito com a câmera aqui, mas é isso aí, tá? É só pra vocês saberem. Hoje mesmo que a gente vai fazer hoje, vai ser esse aqui. Que é um projeto que eu passei pra vocês. Passei a semana toda aí pra vocês pegarem. Deixa eu me ajeitar aqui. Então vamos lá. A gente vai começar aqui pelo barradinho. Então, pra gente começar pelo barrado, eu vou usar para fazer esse barrado aqui o marrom escuro. Esse fundo aqui eu pintei de marfim. E é importante vocês distinguirem as cores das tintas, porque tem muita diferença. Se você pegar um púrpura, tá vendo aqui, ó, púrpura, da True Colors, e você pegar um púrpura para tecido da Acrylex, é uma cor totalmente diferente. Não é essa cor que eu tô mostrando aqui, mas é parecido com essa. Então, a diferença, ela é gritante. Se você pegar um púrpura da Acrylex, você vai ver que não tem nada a ver com o da True Colors. Então, vocês têm que prestar bastante atenção nisso na cor da tinta, tá? E a marca e o tipo de tinta que você está utilizando. Nesse caso aqui, eu vou usar o marrom escuro. Ele é da Acrylex. E ele é fosco. Não vou usar o gel envelhecedor tabaco. Eu queria usar o gel envelhecedor tabaco, mas eu não vou usar porque ele é um pouquinho úmido, ele demora muito para secar e a gente precisa fazer as coisas um pouquinho melhor, né? Com mais agilidade. Então a gente vai pegar a tinta, a gente vai fazer o quê primeiro? Deixa eu trocar o lado aqui. Esse é o extensor de barrado da Opa. Então a gente vai pegar aqui, a gente vai pintar essa parte de baixo primeiro. Tira bem o excesso. Dá uma hidratada de muito leve no pincel. Tá? De leve. E aí a gente vai fazer aqui embaixo primeiro, ó. Eu molhei o pincel, mas não tem problema, tá? Tira lá o excesso. Porque essa parte aqui a gente vai clarear depois, né? Por isso que não tem muito problema assim, não. A gente vai vir acertando com o pincel. Então você pode passar aqui embaixo. Pincel bem seco, tá? Sem excesso de tinta, por favor. E aí, o que que você vai fazer? A gente vai subindo aqui, ó, um degradê de leve, tá? Qualquer coisa, você pode pegar o gel para matizar, se você achar necessário, você usa ele também. Não precisa subir muito. Agora a gente vai medir aqui mais ou menos. Aqui mais pra baixo. Aqui. Por que que eu tô medindo aqui? Porque eu vou vir com a renda.
Eu vou usar essa renda aqui, que tá aqui o código dela. O código dela é o 1932. Porque o outro que eu postei pra vocês, meu gato fez favor de mastigar ele. Mas tudo bem, né? A gente resolve isso. É fácil resolver. Então vamos lá medir aqui mais ou menos. Ó, a altura que eu deixei aqui, tem aqui a parte de baixo. Vocês estão vendo, ó? Aqui a parte de baixo. Foi a altura que eu deixei aqui. Tá? Eu vim até a linha aqui e marquei mais ou menos essa altura. Agora nós vamos acertar a renda. Pronto. Essa altura também tá boa. Então, eu segurei, tirei. Vou precisar virar de lado, tá, gente? Porque eu sou destra, senão eu não consigo fazer. Mas vamos ver se nós conseguimos pegar aí. Então, de novo, a gente molha o pincel. Nessa parte aqui, muito pouca tinta. Cuidado, se você achar necessário pegar um pincel menor, você faça também. Tá? Então, vamos tentar aqui pra... Vamos fazer assim. Acho que assim dá. Pelo menos a parte de cá. Então, a gente vai vir aqui, ó. Esse pedaço aqui, você pode deixar ele mais escuro. Essa parte do... Do centro aqui. Essa aqui não tem problema ficar mais escuro. Se você quiser, você pode até pegar um pincelzinho menor aí. Se tiver dificuldade aí pra... Com a dimensão, com a área que você tá trabalhando. Vamos pegar até um pincelzinho menor aqui, ó. Dá uma umedecida nele de leve, né? Pra hidratar. A gente pode pegar um menor... Você tem mais facilidade. Esse aqui é o 4 e o código dele, o tamanho é 4 e o código é 462. Eu ainda não tô passando nas bordas, eu tô pintando primeiro essa parte aqui do meio, tá? Primeiro eu tô fazendo esse meinho aqui. Qualquer coisa você pode colocar um extenso aqui pra você não fazer ainda. Por que que eu tô fazendo isso? Porque eu não quero que essa sombra aqui em cima, ela fique muito forte. Senão ela vai ficar muito demarcada. Tá? Aí depois você vem aqui, ó, de leve. A gente vem trabalhando aqui em cima agora. Parte superior. Vendo? Agora a gente vem trabalhando na parte superior. E agora, de levinho, a gente vem fazendo aqui, ó. Uma sombrinha só na beiradinha aqui, ó. Pode dar uma retocada aqui, onde tá falhado, né? Onde tá faltando tinta. Bem de levinho, tá, gente? Bem suave. Agora a gente vai tirar pra continuar ali do outro lado. Aqui, encaixar aqui e vamos terminar essa rendinha. Se achar que ficou muito escuro, você pode passar um branco em cima, mas o certo aqui, tá, gente, que é o que eu falei pra vocês, pra ele ficar num tom melhor, num tom mais suave,
seria vocês passar o gel envelhecedor tabaco, trabalhar com ele. Eu tô trabalhando com essa cor para vocês conseguirem visualizar melhor. Mas para ele ficar mais suave, melhor seria o gel envelhecedor tabaco, tá? Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui. Agora, a gente vai pegar o branco. Vamos acertar lá a altura. Lembrando que a altura que eu coloquei foi essa aqui. A gente vai pegar o branco. A gente vai pegar o branco e a gente vai vir clareando aqui, ó, essa parte inferior. Deixa eu pegar um pincel mais limpinho. O branco ele tem que aparecer mais aqui, nessa parte. Aí agora que vocês prestam atenção, que agora aqui que vem a dica. Pra você fazer a emenda aqui. Tem essa curva aqui, não tem? Quando chegar nessa parte, você não vai até o final, até essa parte aqui. Você não vai, você vai só até a metade dela. Tá vendo, ó? Você vai só até a metade. Você chegou na metade, você vai vir aqui, ó, tá vendo, ó? Você vai encostar essa ponta nessa ponta. Dá pra vocês verem aí? Ó. E aí, você continua. Pega lá o branco e continua. Viu? Bem simples. Você pode puxar um pouquinho pra cima, ó, pra fazer um degradê nessa lateral aqui. Volta lá na posição inicial. Dá mais uma clareada. E sobe um pouquinho pra cima. Na parte do meio, né? Viu? Aí tem a parte de baixo. Agora a gente vai nessa mesma posição que a gente tá aqui, você vai subir o estêncil pra cima e vai encostar aqui, tá vendo, ó? Aí com o branco novamente. Agora a gente vai clarear mais essa parte aqui, ó. Pode dar umas batidinhas pra ficar mais forte. E aqui só cuidado pra você não subir até em cima. Então, você vem fazendo um esfumaçado aqui, ó. Não precisa subir até em cima, tá? Só até a beiradinha aqui. Tá vendo? A gente vai agora, vamos continuar aqui. E aqui. Aí. Mesma coisa, ó, só pra dar uma batidinha pra ele ficar mais forte.
vai até a metade. Vamos dar uma clareadinha aqui embaixo novamente. Pega com o mesmo pincel sujinho e dá uma clareada e vai esfumaçando pra cima sem encostar e sem carregar muito aqui, porque senão ele vai ficar, não vai ficar legal não. Porque ele tem que sobressair essa parte aqui, né? E esse barradinho, então você vai dar a carga mais aqui embaixo, nessa parte inferior. Sempre fazendo degradê pra cima, de leve, tá? Tá vendo, ó? Você sobe aqui o degradê pra cima. E vem preenchendo. E aí você pode fazer aqui depois manualmente. Tá vendo? Se quiser dar mais uma clareada aqui embaixo, você pode clarear. E vamos agora retocar aqui a parte de cima novamente. Tá? Vou deixar ele mais clarinho. Vou dar umas batidinhas na ponta, que é pra tinta ficar mais intensa, né? Mais forte. E aí depois você vem fazendo o degradê. Sem fazer pressão no pincel, quando você vai tirar a tinta que tá embaixo. Não precisa fazer pressão, ó, você encaixa novamente, que ele encaixa certinho. Que não é difícil, ele encaixa certinho esse barrado. Fez essa etapa aqui, o que a gente vai fazer? Agora a gente vai retocar aqui embaixo, ó, terceira parte. Então, a gente tava aqui, a gente subiu, agora vamos subir mais uma vez. Que é pra fazer essa sombrinha daqui de baixo. Só encaixar ele. Lembra aquele pincelzinho que tava sujo com marrom? Então, você vai pegar ele. Aquele mesmo pincelzinho que tava sujo com marrom e branco. E você vai passar aqui, ó. Viu, ó? Fez um sombrinho embaixo. Que é a mesma coisa. Encaixar ele, que ele encaixa certinho. Pronto. Tá ótimo. Aqui é isso por enquanto. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. Tá vendo, ó? Barradinho como ficou. Aqui, ó. E aqui em cima, se vocês acharem que ficou muito escuro, não gostou, só você posicionar ele novamente. Não é o ideal, tá? É bom vocês pegarem, é legal vocês pegarem o gel envelhecedor tabaco e pegar pouquinha tinta e vir passando ele, tá? Que assim ele vai ficar num tom legal. Ou vocês podem vir clareando aqui, ó, só o meio. É tipo fazer uma luz, né? Vamos falar assim, no meio dele. Pega lá o branco, ó. E vem fazendo uma luz aqui no meio dele. Mas faz o que eu falei, tá? Pega o gel envelhecedor tabaco, faz com ele. Ou com sombra queimada, um marrom mais claro, né? Pra não ficar tão sobrecarregado.
E aí a gente vem dando uma esfumaçada nele aqui, pra ele não ficar tão branco. E já vamos fazer uma sombrinha aqui do lado, pra ele ficar certinho também. Então, com um pincelzinho, eu vou pegar esse aqui, que ele é de sarda mole, tá vendo? Essa sardinha é sintética, ele é bem molinho. Eu vou pegar uma roll que eu utilizei, tirar bem o excesso dele, tá? Porque aqui tem que ser bem de levinho. Você vem fazendo uma sombrinha aqui, ó. Bem de levinho. Não precisa carregar muito. Ó, bem leve. Vendo, ó, bem de levinho. Sem sobrecarregar muito. Esse pincelzinho é bem molinho. Eu gosto de fazer esses retoquezinhos aqui, eu gosto de utilizar ele. Até mesmo pra fazer essa parte aqui embaixo aqui, tá? Que isso aqui a gente pode escurecer depois. Se você achar que não tá bom assim, correto é escurecer aqui. Mas vamos adiantar, porque aqui você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar a tinta depois e você vai vir escurecendo toda essa parte aqui, ó. Eu não vou fazer agora porque eu não tenho tempo, mas depois com calma, vocês pegam um pincelzinho, pode ser esse, pode ser um outro aí que vocês queiram, e a gente vai vir aqui, ó, escurecendo toda essa parte. Tá vendo? Só vem escurecendo. E aí você vai fazer isso aqui nessa extensão toda, pra deixar ele bem escuro. Tá, ó, você vai pegar o pincel, vem com um pincelzinho. E vem escurecendo toda essa parte aqui, ó. Essa parte aqui de baixo fica bem escura, tá? Vocês vão fazer isso aqui em toda a extensão, tá? Ó, ele fica bem escuro, viu? Toda a extensão. Se você perdeu, depois eu vou deixar salvo. Só você voltar que você consegue visualizar. Se você quiser, eu tive alguma dúvida, agora eu não tenho como responder, porque eu tô fazendo passo pra vocês. Mas é só vocês deixarem aí, que depois a gente faz junto. Depois eu explico pra vocês, tiro as dúvidas, que depois eu vou entrar novamente. E eu vou estar passando, respondendo todas as dúvidas pra vocês, tá? Então, só relembrando que algumas pessoas chegaram agora, né? Eu usei o marrom, passei em toda a extensão aqui embaixo, bem na ponta. Fui subindo um degradê de leve. Depois, o que que eu fiz? Eu posicionei o stencil na primeira etapa. Passei o branco aqui embaixo, para ele dar uma clareada. Depois, eu passei de novo para dar uma clareada e fui subindo devagar com o pincel também para dar um degradê. Quando eu fiz isso, eu subi. Fui pintando a parte de cima e depois eu fiz a terceira aqui de baixo. E aqui a emenda, pra quem perdeu, como que eu fiz a emenda? Aqui é o final, certo? Quando eu cheguei aqui, eu não vim até o final da curva. Eu vim pintando de branco até a metade. Exatamente a metade dele, tá? Então, quando eu cheguei na metade, que eu fiz? Ó, eu puxei o stencil pra cá, tá vendo? Na última ponta, e coloquei a outra metade,
E fui continuando. Tá? Facinho. E aí você dá continuidade. Então, eu tava aqui. Quando eu cheguei no final, eu não vim até o fim do estêncil. Eu vim com a tinta só até a metade. Depois eu vim na outra ponta e continuei a outra metade. E aí fica assim, certinho. E depois, pra gente retocar, você pega um pincelzinho, um molinho e vem retocando toda essa parte aqui de baixo. Agora a gente vai fazer o vasinho. Pra fazer esse vaso, eu vou usar o verde pistache, tá? Vamos pegar lá um pincelzinho limpo. Vamos pegar o verde pistache. Como que a gente vai fazer agora? Com o verde pistache, se o seu pincel tiver muito seco, dá uma hidratada nele, tá? Não muito, bem pouquinho mesmo, para não ficar encharcado o pincel, porque vocês têm que aprender o seguinte: o pincel peituar cheio de tinta ou muito encharcado de água, ele vai entrar para debaixo e vai borrar. E na hora de pintar, nunca faça pressão, porque se fizer pressão, a tendência é você começar a arrancar a tinta de baixo quando você fizer outras pinceladas por cima. Então a gente vai fazer aqui, ó, aleatório, tá? Tô com verde pistache aqui, as pinceladas aleatórias. Como eu vou aumentar ele um pouco, eu vou puxar ele um pouquinho pra cá. Tá vendo que eu quero esse vaso maior? Então eu vou puxar ele pra cá e aí a gente continua. Pinceladas aleatórias. Nada fixo aí, determinado. Essa primeira parte ficou assim. Eu usei aqui o verde pistache. Agora a gente vai usar o sombra queimada. Então, com o sombra queimada, a gente também vai fazer pinceladas também aleatórias. Vou posicionar novamente. Não vem até a borda para não fazer aquele risco, né? Ficar aquela marca. Mesma coisa, ó. Pinceladas aleatórias. Puxa pra cá. Vamos até a ponta lá. De novo, né? Pinceladas aleatórias. Não precisa ser nada fixo, determinado. Quando você terminar de fazer isso, ficou esse risco aqui no meio, certo? A gente vai vir fechando aqui agora, ó. Você vem aqui fechando, ó. Vamos fechar esse meio aqui. E agora, com o marrom escuro, a gente vai dar mais umas pinceladas novamente, também aleatória. Vamos posicionar. Não esquece, não chega até o final aqui para não ficar demarcação. Eu olhando ali as mensagens de vocês, sem querer eu passei aqui, não vi, mas vamos lá. Mesma coisa, ó. Aí você pode dar uma escurecidinha, escurecida mais aqui, ó, nas beiradas, tá vendo, ó? E aqui em cima, na borda, e aqui perto do meio. E aí, ó, com pinceladas aleatórias, a gente vem, puxa mais pra cá. E continua.
esses cantinhos, vocês sempre dão uma reforçadinha nele para ele marcar mais, né? Esse centro aqui, ó. Tá vendo essas bordinhas aqui embaixo? Faz aqui no meio. Tá vendo? Que ele vai ficar esse aspecto de um vaso velho, né? Aqueles vasos usados, velho, que já tem um pouquinho de musgo nele. Pronto. E agora a gente vai demarcar as flores, porque a gente vai colocar as flores. Então, antes da gente continuar, vamos demarcar aqui as flores. Olha que bonito, nem abri ainda, ó, tá na embalagem. Vamos abrir elas. Aqui o primeiro. Vamos abrir o outro aqui. A gente vai primeiro demarcar as flores. Vamos ver. Vou botar ela com essa virada pra cá. E vamos colocar aqui embaixo. Eu vou fazer primeiro essa parte de baixo. Essa flor eu ainda não vou fazer hoje. Vou fazer ela amanhã. Só vou dar uma adiantada nela pra gente continuar amanhã. Então, eu vou pegar aqui a cor violeta. Eu queria usar outras cores aqui. O problema é que tem uma diferença tão grande de tinta pra tecido, de tinta pra madeira, que é difícil a gente achar os tons, sabe? É um pouco difícil. Então, a gente acaba não usando aquilo que a gente queria. Mas vamos tentar fazer com esse aqui mesmo. A gente vê o que, que a gente consegue fazer. Então, eu vou pegar... Eu vou pegar o meu pincel que tava sujo de marrom escuro. Porque eu queria esse tom um pouco mais escuro. Então, eu vou usar ele. Então, eu tô pegando aqui o violeta. Se fosse para tecido, seria o azul petróleo, tá? Só que o azul petróleo para tecido é diferente para tinta para madeira. Nem tem tinta para madeira nessa cor azul petróleo. Então, a gente vai começar aqui, ó. Não deixe encostar aqui, tá? Nessa beirada aqui. Não deixe encostar. E a gente vem até o meio aqui. Não precisa deixar encostar. Eu tô usando aqui o violeta. As sequências de cores seriam totalmente diferentes, mas já que não tem, que é o tom que eu uso para tecido, então a gente faz assim mesmo. Não encosta aqui, tá? Do lado, deixa assim mesmo, aleatório. Agora, eu vou pegar o púrpura. Púrpura não. Deixa eu ver. Petróleo, não. Vamos pegar aqui o lilás. Aproveitar que eu tô com o pincel sujo. Vamos pegar o lilás. E a gente vai vindo aqui no meio. Com o lilás. E dá uma mesclada, que é pra ele não ficar aquele risco, aquela divisória. Então, você vem puxando ele pra baixo aqui, tá? Pronto. E agora, na parte de cima, como não tem o tom que eu queria, que seria o Amora, só que pra tecido é outra cor, então
Como não tem a cor que eu quero, então o que que eu fiz? Meu pincel ele estava sujo de violeta, certo? Que eu passei aqui embaixo. Tá? Ele estava sujo de violeta que eu passei aqui. Vim com lilás. Vim demarcando aqui a parte de cima. Vou fazer novamente para vocês verem. Pode deixar o comentário de vocês que depois eu vou entrar e eu vou responder para todo mundo, tá? Vendo, ó, com lilás. E eu vim mesclando aqui. E como eu não tenho a cor que eu quero, eu vou pegar o branco. Vou pegar o branco aqui. E vou vir clareando a parte de cima. Não encosta lá, porque senão ele vai ficar marcado, vai ficar aquele risco. Tira um pouquinho o excesso da tinta para a gente poder agora mesclar aqui. A gente vem dando uma mescladinha. Então, esse é o tom que ele ficou, certo? Pronto. Lembrando que eu não encostei. Ele ficou aí, ó, nesse tonzinho degradê, tá vendo? Ó, esse tonzinho degradê. E agora a gente vai encaixar o lírio aqui. Vamos ver a posição do lírio. Eu tô colocando as flores pra cá, né? Então, vamos... vamos colocar o lírio aqui. Pronto. Vamos passar um pouquinho de branco aqui embaixo, nessa parte aonde está o vaso. Tá vendo aqui, ó? Bem nessa pontinha. Vocês viram que como eu coloquei o lírio numa parte aqui da... do vaso, vamos fazer isso para ele poder aparecer. Faltou uma cor aqui, eu vou pegar o amarelo ouro. Ele não tá ali na minha caixinha, eu vou pegar ele aqui rapidinho. Prontinho, é vapt-vupt. A gente vai pegar agora o outro pincel limpinho. E a gente vai passar o amarelo. Deixa eu ver a posição, tá pra lá. É isso mesmo. E a gente vai vir aqui. Essa cor que eu tô passando de base, ela é o amarelo ouro. Não precisa deixar passar em cima do... da hortênsia. E vamos bater aqui na pontinha por conta da tinta de baixo. Certo seria vocês fazer isso e deixar secar um pouco. Como aqui eu tô fazendo o passo pra vocês, então eu não vou deixar secar. Então, aqui a primeira, a segunda parte do lírio vai ficar assim. E agora a gente vai escurecer essa parte do meio pra gente fazer umas folhas. Porque aqui em cima eu ainda vou colocar outra cor de hortênsia. Então, a gente pega aquele pincelzinho que tava sujo de marrom e a gente vem escurecendo aqui, ó. Já secou já a tinta, vamos
Aí você vem aqui, ó, aqui embaixo, ó, escurecendo toda essa parte. Pode passar o marrom sem medo. A gente tem que trazer a flor pra frente agora, então. Se você pegar aqui, não tem problema. E aqui também. Pode pintar aqui fora também um pouco. Fazer um degradezinho. Tá vendo? Tá ótimo. E agora a gente vai fazer as folhas. Vamos ver que folha de quem que eu vou usar. Vou usar aqui a flor da hortênsia. Tá aqui, né? Então nós vamos fazer uma folha aqui. Vamos pegar o branco. A gente vai pegar o branco e vai passar ele aqui, ó. A gente vai pintar de branco para poder sair a cor da folha, né? Que senão a folha não aparece. Vou ver sem espaço aqui, mas vamos tentar. E a outra aqui embaixo. Aqui, vamos fazer assim no meio. Cuidado para não pegar lá na hortênsia, tá? Tem nenhuma pequenininha, então a gente faz só uma pontinha aqui, ó. Só uma pontinha aqui. Tá? Só uma pontinha aqui. E aqui a gente faz uma maior. Agora eu vou falar uma coisa pra vocês que não dava pra fazer antes. Então, depois que a gente demarcou as folhas, que a gente já sabe onde que a gente vai pôr, a gente vai agora dividir esse vasinho aqui, essa altura do vaso. Então, você pode pegar aqui, ó. Vou pegar assim. Você posiciona aqui. Qualquer parte do vaso que eu peguei, tá? Você posiciona. Faz, ó, um branquinho e dá umas puxadinhas, ó, pra cima, tá? Ó, pega aqui, dá umas puxadinhas pra cima. Dessa maneira, você vai dividir a região do vaso e pode fazer uma luz aqui nessa parte também do vaso, tá? Vou dar uma clareada com o branco aqui. E essa outra parte que ficou aqui embaixo, você pode pegar o preto ou o marrom escuro mesmo. E você vem fazendo isso aqui, ó. Tira o excesso. E você vem fazendo isso aqui, ó. Ó, vira de lado, ó. Pra dar uma escurecida mais aqui e sair essa marca que ficou aqui. Dessa maneira você vai escurecer essa parte aqui. É só puxar para baixo aqui. Pintadinha aqui com verde um pouco, dá uma clareada nele aqui, ó.
Pego o marrom. Dá uma escurecida aí. Pronto. E eu vou pôr mais uma da hortênsia aqui e a gente vai colocar mais, vai pintar essas pétalas, essas folhas, né, aliás. Vamos pintar as folhas. As folhas eu vou usar o mesmo verde pistache que eu usei para pintar o vaso. Vou usar o mesmo verde pistache. Então você vem pintando, não deixa encostar lá na flor, que é no lírio. Ó. Fazer a maior. A gente vem, ó, com verde pistache. Só não deixar encostar, tá? Essa aqui da ponta. Era essa que eu usei, não. Foi essa aqui. Acontece, né? Vamos pegar lá. Arrumar aqui que dá. Pronto. E agora a gente vai pegar um pouco do marrom pra dar uma escurecida nessas bordas aqui da flor. Não muito, né? Mas só pra gente dar uma escurecida aqui. Então, você vai pegar um lado. Ó. Tá vendo? Vai pegar um lado da flor. E dar uma escurecidinha nela. Ela vai ficar meio, se tivesse meio queimadinha, né? Tá vendo? Você retoca esse fundo aqui. Deixa ela queimadinha. Pronto. E agora a gente pega o branco. Pega o branco agora. E vamos também dar uma clareada na lateral dela. Mesma coisa. Clareada agora aqui na lateral. O pincel tá meio seco. Vou refazer que meu pincel tá meio seco, então ele não ficou bom. Acho que assim tá até melhor, ó.
Achei que ficou melhor. Pega o verde pistache e ó, passa por cima do marrom, que ele vai ficar menos queimadinho. Vai ficar mais bonitinho, melhor do que o branco que eu ia passar. Ele deu uma suavizada no queimadinho dele, ficou até melhor. E aí, agora sim, você pode fazer uma sobreposição de cor aqui. Você pode pegar o marrom de novo, bem de levinho. Tira bem o excesso de tinta nessa parte, pra não ficar carregado. E aí a gente faz uma outra sombra aqui de baixo, ó, de outras flores, tá vendo? Que é pra tirar esse borrão aqui que ficou. Então, ó, você pode vir fazendo assim, ó, de leve, sem pressionar o pincel. Pode fazer. E agora aqui nesse meio eu vou fazer mais uma hortênsia de outra cor agora que eu vou usar. Então nós vamos colocar ela aqui e eu vou usar para fazer essa outra hortênsia as seguintes cores. Eu vou pegar o carmim real. Vou pegar um outro estêncil aqui. Eu vou pegar agora o carmim real. E eu vou preenchendo aqui. Não tem problema que pegar, que depois a gente passa a tinta aqui novamente. E clarei essa flor aqui. Então, ó, eu peguei o carmim real. Não deixei pegar em cima da flor amarela e nem da outra cor. Com o carmim real. Agora eu vou pegar o rosa pequim, é da True Colors, essa cor rosa pequim, e o carmim real também é da True Colors. Vou vir fazendo a outra parte aqui em cima. Dando batidinhas, que é para ele ficar mais clarinho, dando uma mescladinha. E agora eu vou pegar a cor orquídea e vou pegar um pincel limpo, porque ele já tá meio misturado as cores, não vai ficar a cor que tem que ficar. Vou dar uma hidratadinha no pincel, que ele tá seco. E com a cor orquídea, a gente vem passando aqui, lembrando, sem deixar encostar lá em cima, tá? Pode dar batidinhas, ó, pra mesclar. E pode vir batendo em tudo. Isso, gente, por enquanto, tá? Eu vou até aqui. Então, a aula de hoje eu vou parar por aqui. Vou terminar de fazer esse barradinho aqui embaixo que eu falei pra vocês. Tá vendo? Vou terminar de fazer essa parte aqui embaixo. Por enquanto, eu fui até aqui. E amanhã a gente continua. Eu vou fazer só um detalhezinho
hoje ainda, que é aquela moldura que eu disse que eu ia usar. Então, vou pegar a moldura aqui, ó, vou pôr no canto. E vou usar aqui nessa moldura, eu vou colocar o gel envelhecedor tabaco, para ele não ficar muito escuro. Então, vou posicionar aqui, fazer o menorzinho, né? Que está muito grande. Vamos posicionar. Aqui eu estou usando gel envelhecedor tabaco. Estou demarcando a área do quadro. Ver se fica bom outro aqui ou se vai ficar muito em cima. Deixa eu ver. Só pra fazer. Vou fazer. Vou deixar um lado só. Não, vou deixar um lado só, que se eu colocar do outro lado aqui vai ficar meio sobrecarregado. Mas ele ficou assim, ó. Tá vendo aqui? Ficou aqui na ponta. Eu só coloquei aqui o stencil, tá? Posicionei e passei, pintei com o gel envelhecedor tabaco. Então, tá aqui. Então é isso, gente. Por enquanto eu vou parar aqui. E amanhã, às 3 horas da tarde, a gente volta pra gente dar continuidade nesse quadrinho e terminar ele pra ele ficar bem bonitinho pra vocês, tá? Essa foi a aula de hoje. Ó, aqui tá o lírio, as hortênsias e o barradinho. Tá, o barradinho, ó. Vou virar pra vocês verem, tá vendo? Vou terminar toda essa parte aqui pra escurecer ela. E uma ótima tarde para vocês, um bom descanso e até amanhã, às 3 horas da tarde, para a gente vir e terminar isso aqui. Beijo, fiquem com Deus, eu vou deixar o vídeo salvo e eu vou entrar agora e vou tirar todas as dúvidas de vocês. Fiquem com Deus. Mais uma vez, obrigado por terem me acompanhado, ter paciência. Não sei se eu falo demais, né? Mas sei lá, eu tento explicar direitinho para vocês não perderem nada. Então fiquem com Deus. Beijo, até amanhã às 3 horas pra gente terminar isso aqui, hein? Não percam. Oi, gente. Vamos lá, né? Vamos terminar o que a gente começou ontem, né? Que eu sei que vocês estão curiosas. Vou mostrar pra vocês que eu falei que eu ia fazer ontem, né? Ó. Eu terminei o barradinho, lembra que eu falei que eu ia preencher toda essa parte aqui? Então, eu
Já fiz toda essa parte aqui. Deixei ela mais marrom. E vamos lá. Começar pelo lírio, né? Vamos achar a posição dele aqui, é essa. Tentar puxar um pouquinho mais pra cá, perto de mim. Tá meio ruimzinho aqui. Aí, assim. Aí, pronto. Pronto, acho que agora dá pra todo mundo ver. Então, vamos começar pelo lírio. Eu pintei ontem aqui de amarelo ouro. Agora a gente vai pegar o laranja. E nós vamos fazer esse pedacinho aqui. Antes eu queria falar uma coisa pra vocês, que esse extenso de lírio, eu não encontrei nenhum tutorial pra ele. Eu vou fazer baseada naquilo que eu já conheço, que eu tô acostumada. Então, se tiver errado, dou toda a liberdade pra vocês me corrigirem. Se conhecer alguém que tiver feito um tutorial desse lírio aqui, desse modelo, vocês me passem pra eu aprender também. Então, eu vou fazer baseado naquilo que eu já conheço. Então, agora, eu tô com ele aqui, né? Agora, eu vou puxar essas duas pétalas pra cá. Então, eu posicionei elas aqui. Como que eu posicionei ela? Essa parte aqui de baixo, ó. Essa parte aqui de baixo. Tá vendo? Dá pra vocês verem aí, ó. Essa aqui. Essa parte aqui embaixo. Eu coloquei ela mais ou menos no meio dessa pétala aqui de baixo. Então, eu pus ela mais ou menos no meio. Foi assim que eu encaixei ela. Eu posicionei ela mais ou menos no meio. E posicionei ela lá. Então, nós vamos pegar o laranja. Descarrega bem, tá? A tinta. Que aqui não pode ter excesso de tinta. E a gente vai começar aqui no meinho, esfumando pra fora. Ó, a gente vem até aqui em cima, tá vendo? Sem excesso de tinta, pra você conseguir fazer o esfumado. Essa partezinha aqui pode ficar mais escura. Essa bem aqui embaixo, esse meinho. Mas quando você for subindo, aí você vai esfumando ele, tá? Nada muito escuro, não. Então, essa parte aqui pode ser mais escura, mas pra cima a gente vai esfumando ele. Quando feito isso aqui, você vai levantar o stencil, tá vendo? Se você separar, aqui tem uma pétala e aqui tem outra pétala que fica por cima. Então, a gente vai molhar o pincel novamente e de leve a gente vai fazendo um esfumado aqui, ó, aqui embaixo. Porque aqui também tem uma pétala. E aqui pra cima. Então, ó, vai ter um esfumado lá. Se o pincel tiver muito seco, tá, gente? Que tem que dar uma hidratadinha nele. Dar uma molhadinha nele. Um pouquinho com água, mas bem pouquinho. Ó, aqui tem outro. E você faz esse esfumadinho aqui, ó. Você imagina a pétala aqui, tá vendo? E você vem fazendo o esfumado. Aqui também tem, ó. Que é dessa outra pétala aqui de baixo. Pronto. Você solta o extenso e volta lá novamente. Agora, a gente vai pegar o branco.
Então, eu fiz um esfumado só aqui, ó, na lateral pro centro. E não muito, tá? Agora a gente vai pegar o branco. Nós vamos fazer a volta. Então, tira bem o excesso do pincel, com o pincel bem seco. E você vem agora fazendo aqui, ó, essa voltinha aqui. E aqui embaixo, você dá uma clareada, faz uma luzinha aqui. E puxa um degradê pra dentro. Não muito, tá? Ó, puxa um degradê pra dentro. Vem até de encontro com esse laranja que você colocou aqui, mas de leve. Lembrando que eu não tô deixando pegar aqui, ó, tem um pedaço da hortênsia, não tô deixando pegar aqui nela. Então, você vem de encontro com o laranja, mas bem pouco. Tá? Ficou aqui a pétala do meio. Agora, a gente vai voltar na posição inicial. E a gente vai clarear essas pontas também. Tira bem o excesso da tinta. E vamos vir clareando. Vem puxando pro meio. Ó, bem de levinho, tá, gente? Eu não tô fazendo pressão no pincel. Só a parte lateral que eu faço um pouquinho mais de pressão, que é pra marcar essa ponta aqui. Mas quando eu venho pro meio, aí eu já não coloco muita pressão. Aqui nós vamos tomar o cuidado de fazer só mais aqui a lateral, ó. Não tanto essa parte aqui no meio. Então, você vai demarcar aqui a pétala. Tem isso aqui pra proteger, pra não pegar a parte de baixo. Aqui é a mesma coisa. Deixa o extenso aqui do jeito que tá. Eu vou pegar um pincelzinho chato. Tá vendo? Vou pegar a tinta laranja. E agora a gente vai marcar essas outras pétalas aqui para sobressair essa da frente. Então, tira bem o excesso e você vem aqui, ó, marcando ela aqui embaixo. E puxa pra cá, fazendo um degradê. Pode vir um pouquinho na lateral. Se o pincel tiver muito seco, dá uma hidratada nele, porque o pincel precisa deslizar. Vem um leve sombreado, ó. Você vem puxando aqui pro meio, ó. Mais embaixo da pétala.
Agora a gente vai demarcar as outras pétalas, mas antes com um pincelzinho chato também, você vai pegar o branco. E a gente vai fazer essa parte aqui de baixo, ó. Viu? Demarcar lá bem. Marcar tudo aqui de volta novamente. E agora a gente vai fazer as voltinhas aqui. A gente vai usar o próprio stencil para fazer essas voltinhas. Então, vou pegar uma maior para chegar até aqui o meio. Vou virar essa aqui, ó. Aí, vou marcar aqui, ó. Marco uma, vou marcar a outra agora. Vou aproveitar o extenso também. E assim, eu destaquei uma pétala da outra. Agora vamos retocar de novo um branco. Encaixar lá. Cadê? Esse aqui, né? E vamos clarear aqui. E agora, a gente dá uma clareada aqui também, ó, nessas laterais aqui. E agora a gente vai dar mais uma escurecidinha aqui, nesse meinho aqui. E antes da gente escurecer, a gente vai pegar o laranja. Antes de escurecer, a gente vai pegar o laranja. Vamos fazer aqui. Vamos demarcar as pontinhas. Descarrega bem o pincel. E vem demarcando aqui, ó. Ó. Essas pontinhas aqui. As pontinhas. Vou aproveitar que eu tô com o extenso aqui, vou pegar um laranja novamente, vou deixar ele um pouquinho mais forte. E nós vamos escurecer essa parte aqui, ó. Um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Vem subindo um degradê. Tá vendo? Só um pouquinho mais, já escureceu. E aqui a bordinha dela.
Pronto. Feito isso, a gente vai pegar um pincelzinho chato. Pega um pincelzinho chato e faz aqui, ó. Aqueles risquinhos aqui. Faz a divisão, né, das folhas. Vou pegar aqueles lixados, que acho que ele é melhor. Aí. Que esses aqui. E ela tem no meio, ela tem os pisticho dela na própria flor, né? Então, no próprio lírio, ele tem aqui, ó, os pistichos dele. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar agora o sombra queimada. Pode ser outro também, se você preferir, um marrom escuro ou um gel envelhecedor tabaco. E a gente vai fazer aqui. Você não cobre totalmente essas bolinhas aqui, né? Vamos falar assim. Quando você chegar nela, você pode passar o pincel, mas você vem mais suavemente, tá? Ó, sem fazer muita pressão, mais suavemente. Tá vendo, ó? Você vai fazer mais pressão, mais nos raminhos. Aqui nessa bolinha aqui não vai fazer muito não. Agora você vai pegar o amarelo. Vou usar o amarelo ouro novamente. E vou passar o amarelo ouro aqui. Quando ele secar, a gente vem e retoca ele. Quando ele secar, a gente vem dar uma retocada nele. Deixa ele secar um pouquinho. Agora vamos para as hortênsias, né? Vamos fazer as hortênsias agora. Vamos aqui. Vamos começar por essa. Nós temos aqui todas essas pétalas. Como que eu vou começar? Eu vou pegar essa maiorzinha. Vou pegar o lilás, vou pegar o lilás e eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou posicionar uma aqui, pode ser mais para baixo por causa da outra ali, sem pegar o meio aqui. Você não vai deixar pegar no meio, tá? Nenhum não. Só em volta na lateral. Ó. Vocês estão vendo? Vou intercalar aqui no meio.
Vou fazer mais uma aqui, intercalada também no meio. Mais uma aqui. Tá? Fiz mais claro um pouquinho. Vou intercalar agora aqui. Tá vendo? Eu passei, ó, não deixei pegar em cima da outra que eu já fiz. Mesma coisa, ó. Vou passar aqui. Não vou deixar pegar em cima da outra aqui que eu já fiz. A gente dá uma escurecidinha aqui. A gente vai pegar um tom mais escuro. Só que a gente vai usar esse mesmo pincel que tá sujo de lilás. Então, você vai pegar bem pouquinho a tinta. Bem pouquinho a tinta, tá, gente? Pra dar um tom só um pouquinho mais claro. Tem essas três pétalazinhas aqui, ó. Então, você vai vir com as três aqui. E vai fazer aqui, ó. Vai ficar por detrás. Depois a gente vai clarear ela também. E vamos aproveitar esse mesmo tom. E vamos fazer aqui embaixo, ó. Esse mesmo tom. Pode passar por cima da pétala aqui embaixo, da folha, né? Não tem problema. Ó. E sempre tomando cuidado para não deixar passar uma por cima da outra. Tá vendo? Ó? A gente vai preencher, mas tomando cuidado para não deixar passar uma em cima da outra. E preservando o meio. Lembrando que eu usei o mesmo pincel que estava sujo de lilás. Usei ele para pegar um tom um pouquinho mais escuro. Ó, sem deixar passar por cima. Tá? Agora nós vamos acrescentar um pouco de branco no pincel. Você pode até dar uma nesse meinho aqui, ó. Você pode vir com esse pincel que tá sujinho, dar uma escurecida aqui, ó. Nesse meinho. Deixa bem. Você pode dar uma escurecida, ó, entre as folhas e o meinho da pétalazinha. Escurecer um pouquinho mais. Pronto. Agora a gente vai pegar o lilás novamente. Vai pegar o lilás novamente, vai voltar lá em cima da mesma pétala e vamos só você posicionar em cima novamente e ir retocando ela. Agora a gente pode pegar um pouquinho de branco. Pra dar uma clareada nela, a gente pega um pouquinho de branco. Vem retocando as mesmas pétalas.
vem retocando as mesmas pétalas, preservando o meinho dela que eu falei pra vocês. Pra ela começar a vir pra frente, né? Pra ir dando uma clareada, porque conforme a tinta vai secando, ela vai escurecendo. Vocês estão conseguindo ver, gente? Tá? O vídeo tá travando, tá tudo certinho. Como é que tá, hein? Que eu não tenho como saber, né? Se tá indo tudo certinho aí pra vocês. Agora eu vou pegar um pincel limpo. E vou acrescentar agora algumas pétalas bem branquinha. Lembrando que não é para preencher o meio. Eu acabei esquecendo ali, eu fiz isso. Então o meio não é para preencher. E ele tem aqui no meio dessa hortênsia, ele tem uma bolinha aqui, cada pontinha de folha. Então você só vai vir aqui preenchendo. Pega o branco, ó. Aquele meinho que eu falei pra vocês deixarem, vocês vão preencher ele agora. Um pincelzinho menor, né? A gente consegue fazer aí. Só vem preenchendo os meinhos. Quando seca essa, a gente vai pra outra ali.
Pronto, seca essa, a gente vai vir pra cá agora. Então, eu vou dar uma retocada aqui embaixo. Ele ficou meio escuro. Dá hidratadinha no pincel, o pincel tá meio ressecado. E de leve, vou dar uma tratada nele. E vou escurecer essa parte aqui de baixo, ó. Pronto. Já deu uma escurecida. Vou subir um pouquinho aqui. E eu vou fazer o quê? Eu vou fazer agora ela aqui, né? Isso aqui eu vou fazer de um jeito mais simples. Eu vou só pegar o branco. Eu vou só pegar o branco agora. Aquele mesmo pincel que estava sujo. E vou vir aqui, ó. Preenchendo as bordas. Meu pincel, ele tá sujo com carmim real, que foi esse que eu fiz aqui embaixo. Lembrando que o meinho você preserva. Então, eu tô fazendo primeiro aqui as laterais. Tô fazendo as laterais aqui. O meinho eu preservo. A gente vai... Não deixa uma pétala passar por cima da outra. Você pode vir preenchendo, ó. Mas sem deixar uma pétala passar por cima da outra. Tá vendo? Você preenche, mas não deixa uma pétala passar por cima da outra. E agora eu vou vir num tom mais claro um pouco. Então, eu posso pegar aquele pincel que tava sujo de branco, né? Pra gente clarear um pouco mais. Preservo o meio. Você pode ir intercalando assim, ó, pra ela dar a impressão que tá uma por cima da outra. Tá vendo? Assim, ó. Você vem com mais branco agora, né? Pegar metade aqui. Sempre que você for aumentando, você nunca deixa ela passar por cima da outra. Então, você olha onde que tá a sua pétala, né? Não deixa passar por cima da outra. Vendo? Ó, eu não tô deixando passar por cima. Tá vendo, ó?
Eu tô passando, mas eu tô tendo cuidado para não deixar passar por cima. Pronto. E a gente pode fazer a mesma coisa aqui, ó. Aproveitar o pincel que já tá meio sujinho e vim preenchendo também. Alguns espaços aí vazio. A gente preenche. Se a pétala ficou muito, muito clara, a gente dá uma escurecida nela. Nesse caso, eu vou dar uma escurecidinha nela. Eu achei que ela ficou muito clara. Aqui, ó, na lateral, vou pegar o púrpura, que é uma cor próxima, porque ele não pode ficar com espaços aqui, né? Que nem no caso aqui, ó, da flor, você tem que preencher ele, porque senão ele vai dar a sensação de que tá... Tá vendo? Senão como é que vai dar a impressão de que a flor tá por cima do lírio? Não dá, né? Então, você pode vir preencher um pouquinho mais. E aqui a mesma coisa. Também pode fazer aqui mais uma aqui, ó. Bem nessa pontinha aqui pra não ficar esse vazio aí. Viu? Pra não ficar esse vazio aí. Você pode pegar pincel filete, eu acho que é mais fácil do que esse outro que eu usei. Você vem com o pincel filete, deixa secar aqui um pouco e a gente termina. Eu resolvi colocar umas margaridas aqui embaixo, né? Então... pegar o extenso de margarida que eu tenho aqui. Ó. E vou colocar umas margarida aqui embaixo. Vamos escurecer um pouco, né, a região que a gente tem que escurecer para clarear, né? A gente vai escurecer um pouco aqui. Pra poder trazer essas margarida aqui pra frente. Aqui embaixo também. E agora a gente vem com a margarida bem aqui na ponta. Bem na ponta aqui, ó. Com batidinhas. Pode fechar esse meio também. Pode fazer uma virada pra lá. Fazer outra aqui. Vocês viram que eu coloquei um fundo pra poder trazer elas pra frente. Agora ela tem essas pétalazinhas que é diferente, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou clarear com o branco. Ó. Tá vendo? Clarear com o branco.
E depois eu venho com o tom mais escuro. Ó, aqui, ó. Fazer mais aqui. Se você quiser, você pode até deixar branco mesmo. Se você achar bonito, né? Pode até deixar branco mesmo. Não tem problema. Mas vamos agora pegar o verde. Vamos pegar um verde bem clarinho. Para que apareça bem. Eu vou pegar aqui o verde folha. Que é um verde bem clarinho misturado com o branco. E nós vamos sobrepor, ele tava assim, né, nessa posição, cadê? Aqui. Você vai virar só um pouquinho e vai vir pintando por cima, ó. Só um pouco, não muito. Vai fazer uma sobreposição em cima desse que você acabou de fazer. Também a mesma coisa. Aqui também. Não dá pra vocês verem, né? O que que eu fiz aqui. Vamos lá. E a gente pode pegar um pouquinho desse vermelho aqui, bem levemente, ó. Fazer um aqui também, ó. Bem de leve. Em cima. Você sobrepõe. E faz bem de leve. Vermelho carmim. Aproveitei o pincel que tava sujo. Não coloquei carga de tinta nele. E tô sobrepondo aqui também. Bem levemente, ó. E aí, agora eu vou retocar esse branco dessa margarida. Porque ele tem que ficar bem branco, bem clarinho. Vou pegar um pincel limpo, né? Vamos retocar agora esse branco dessa margarida aí. Não precisa sobrecarregar. Tira o excesso da tinta. Margarida, se precisar dar mais de uma demão, pode dar mais de uma demão. Que você tá pintando em cima de um tom escuro, então você pode perfeitamente retocar ela com branco, bem branco. Enquanto seca aqui, antes da gente fazer, vamos fazer o miolinho aqui pra... Enquanto vai secando aqui. Então, vou pegar um pincel filete. Vamos fazer os miolinhos dela. Das hortênsias, né? Fazer o miolinho das hortênsias agora.
trocar esses. E aí você molha o pincel. Vamos ver se eu acho aqui. Agora eu vou pegar o pincel zero. Então, eu vou molhar o pincel. Vou molhar ele no branco. Molhar ele na água e no branco. Vou tirar o excesso. E vamos fazer algumas... Meu pincel tá tortinho. Não precisa fazer em todas, só em algumas. Nossa, tá muito ruim. Meu pincel, ele tá... Dá uma entortadinha nele. Tá guardado, né? Vem nos outros também. Não precisa fazer em todos. Só pra dar uma luz de leve. Aí, viu? Só pra dar uma luzinha nele de leve, não muito. E destacar um pouquinho as folhas. Ó, vamos retocar agora as margaridas. Vou pegar o branco e vamos retocar essas margaridas para ele ficar bem clarinho. Quanto mais branquinho ela ficar, mais bonita fica. Dá mais uma reforçada nesse branco. Pra ela ficar bem branquinha. Depois, com um pincelzinho menor, a gente faz o miolinho dela. Pega lá o amarelo cádmio. Ou um amarelo ouro, um amarelo mais clarinho. Vamos usar o amarelo ouro, que é mais clarinho. Você vem aqui, ó, faz um miolinho. Dá pra você misturar no branco um pouquinho. Só um pouquinho de branco.
Ele fica um amarelinho mais clarinho, né? Aí, só faz a parte de baixo, ele fica um amarelinho mais clarinho. Vou colocar aqui alguns arabescos. Que eu gosto, né? Eu adoro colocar arabesco. E esse arabesco eu vou usar o gel envelhecedor de tabaco. Que é para ele ficar na proporção, na cor do outro trabalho aqui. Então eu vou usar para fazer esse arabesco, eu vou usar o gel envelhecedor de tabaco. Não coloca muita pressão, muito cuidado com esse gel envelhecedor. Senão você vai borrar o seu trabalho. Tá vendo? Eu vou colocar ele num tom mais claro. Não vou fazer preto, escurão, igual eu faço. Dessa vez eu vou colocar ele mais clarinho um pouco. Aqui na ponta também. Aqui, ó. Vou descer aqui pra vocês verem. Acho que assim dá. Aqui. Ó, vou colocar aqui na ponta. Sem fazer muita pressão. E vou colocar o gel, que o gel ele é mais claro. Ele deu uma borradinha lá. Eu acabei enroscando meu dedo. Mas a gente dá um jeitinho aqui. Faz assim, pode fazer um outro cabinho aqui, deixa eu ver aqui. Pronto, pra arrumar esse que borrou. Prontinho. O trabalho está pronto. Vou fazer agora aqui do lado uma sombrinha de leve, ó. Fazer um sombreado aqui de leve. Na lateral. Não muito grande. Sem pressionar, sem fazer pressão no pincel. Do outro lado também. Só tomar cuidado, tá? Sem fazer muita pressão. Se a gente quiser, a gente pode acrescentar uma bordinha de alguma coisa aqui também, que eu acho que vai ficar legal aí. Tipo umas... Como falar? Aqui tem essas folhinhas aqui da margarida, ó. A gente pode colocar elas aqui do lado. Vai ficar um quadrinho. Como se fosse uma ramificação aqui do lado também, ó. A gente encosta ele aqui. Ó. Dá pra vocês verem. A gente encosta ele aqui, ó. Tá vendo? E vem fazendo, ó. Bem na pontinha aqui, ó. Bem na beirada. Ó. Vai subindo. Sem fazer muita pressão. Fazer aqui também, ó. Mesma coisa.
Já dá outro, outro efeito. Oh, legal, eu gostei. E agora aqui do lado de cá. Terminar ele aqui do lado de cá. Aí, acho que esse lado aqui. E aí, tava assim, né? Pra ficar igual, vamos virar do outro lado. Pra fazer ele virado pra lá. Vou fazer agora ele virado pra lá. E vai subindo. Pronto. Fiz toda a lateral. Embaixo aqui não precisa. É isso, acabou. O projeto tá pronto. Vou tentar virar a câmera aqui para vocês conseguirem ver. Vou ver se eu consigo virar aqui, ó, para vocês verem todo o trabalho, como que ele ficou. Tá vendo, ó? Aqui, ó, parte de cima, como que ela ficou. O lírio ficou assim, a parte superior. E agora vamos descer, que é a parte inferior, pra gente ver. Essa é a parte inferior e a parte superior que você já viu. Então é isso, essa foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham aproveitado a aula. Não sou professora de artesanato, mas o que eu posso fazer para ajudar e ensinar vocês, a gente tenta aprender junto. Tá bom? Então fiquem com Deus. Um ótimo domingo e um bom descanso para vocês. Beijo!